Olá, sejam todos muito bem-vindos ao canal Além da Nuvem. E hoje nós temos uma live que é na verdade uma aula aberta do curso Formate Cosmo e Ciência do Instituto Licentia. O tema da live é justamente a cosmologia investigativa. A gente vai entender um pouquinho uh, do que se trata esse assunto. Né? Vai entrar muito na questão do revisionismo cosmológico. Uh, o confrontamento em relação a alguns dogmas cientificistas que são aceitos pela comunidade acadêmica mas que uh, nem sempre eles têm toda a solidez que as pessoas pensam uh, o público leigo pensa que essas afirmações possuem algumas uh, de fato não têm mas são uh, premissas são ideias muito bem uh, construídas e que com o tempo nós passamos a aceitá-las né, como verdades supremas e a cosmologia investigativa entra justamente nisso entra justamente em levantar quais são esses pontos e tentar encontrar ali respostas, basicamente. E para isso a gente vai estudar também a história da ciência, a cosmologia antiga, a cosmologia tradicional, a cosmologia moderna tentar entender esses processos aí que se desenrolaram ao longo dos séculos. E hoje quem está aqui comigo é o Júlio Miranda, do canal DNA Ciência de Deus e que também é instrutor do Format no Instituto Licente Ele tem um módulo lá, que é o primeiro módulo que ele criou lá dentro do Format, depois eu vou mostrar aqui, que é um módulo que trata justamente o universo elétrico, sete motivos porque o universo é elétrico. Então, o Júlio é uma pessoa que eu conheço há bastante tempo, como vocês sabem. Tá? Tem, vai ter bastante alunos do formato hoje aqui, porque eu mandei o um e-mail né? uh, para todos ali, pelo próprio uh, pela plataforma do Instituto. Tá? Então, eu passo a palavra aqui para o Júlio, dando meus boas-vindas, nossas boas-vindas mais uma vez. Né? Nossas boas-vindas, na verdade. E agradecendo pela presença e pedindo para ele explicar passar uma introdução aí do conteúdo que vai ser dessa aula aberta de hoje. Seja bem-vindo, Júlio, tudo bem? Boa noite, Márcio, boa noite a todos. Desejar aqui as sinceras saudações. Teremos uma aula muito especial. Quero agradecer a presença de todos. A nossa aula vai estar estruturada nas últimas descobertas científicas, na importância de nós entendermos fenômenos a ciência no modelo atual não consegue trazer explicações, pelo menos nisso eles são sinceros. Olha, abre aspas para a comunidade científica, nós não sabemos exatamente como explicar ou como funciona tais fenômenos. Então, logo nós iremos aqui apresentar uma nova visão, sob um novo prisma, que é algo recente e que tem. Colocado respostas, preenchido lacunas e colocado um novo entendimento cosmológico, que é o universo elétrico, que eu gosto de, de dizer que é uma chave que abre portas, inclusive até mesmo para o passado, para as antigas culturas, e abre portas no sentido cosmológico. Então, a aula de hoje, eu vou explicar o módulo que nós temos lá no formato, onde nós usamos artigos acadêmicos. Matérias e dados obtidos de revistas conceituadas como a Nature, a Science, a Space Today, também a New Science, e de observató observatórios, telescópios e radiotelescópios, como por exemplo da ESA, a Agência, Europeia, a Agência Espacial Europeia, e da NASA. Sendo assim, nós vamos entender todo um panorama da cosmologia. Eu vou apresentar aqui nessa aula sete motivos que indicam que o universo ele é elétrico. Teremos aqui sete tópicos que vamos apresentar os conceitos do universo elétrico para a explicação desses fenômenos. Também no final da aula, eu vou explicar aqui uma parte metafísica transcendente sobre a árvore cósmica, sobre o plasma e sobre o torus. Porque cosmologia é isso. Você não pode desassociar ela do transcendente. Sempre fez parte disso. E para você entendê-la na sua integridade, é necessário voltar a entender a cosmologia por esse viés. 100% de acordo, Júlio. Para você ver, né, inclusive, como a gente está alinhado nesse ponto, é exatamente o que eu estava preparando aqui de material, né, para mostrar. Não sei se vai dar tempo de eu mostrar algumas coisas também, porque eu tô vendo que você trouxe bastante material. Mas já deixo anunciado aqui. A gente vai fazer uma live no seu canal na semana que vem, né? Correto, Márcio. Vamos marcar aqui fazer a o agendamento. Vai... Serão é, te gente... receber lá no meu canal. Eu tenho certeza que conhecimentos serão muito bem-vindos. E aquilo que eu gosto de falar, uma das áreas que eu mais tenho material de estudo, que eu mais dedico tempo. E que eu mais gosto, e que tem me preenchido com conhecimento para fazer links, ligações de pontos com várias questões tanto da vida natural, das ciências naturais, também da questão espiritual é a cosmologia. Então, o universo elétrico tem muito material. Nós vamos entender pelo prisma dele o que são buracos negros, o que são galáxias, o que são pulsares, o que são correntes de jato tudo isso o universo elétrico vai trazer resposta será muito bom mas você estar uh, lá no nosso canal perfeito porque aí o que eu não consegui trazer hoje aqui talvez por falta de tempo que é um conteúdo bastante extenso eu vou uh, acrescentar a gente vai continuar esse uh, esse conteúdo dessa aula que ele acaba sendo também uma espécie de revisão né de várias aulas do uh, do formato porque esse até esse tema da árvore cósmica eletromagnética, inclusive, eu estou com ele aberto aqui, por coincidência, que é um estudo que eu tinha apresentado no Além da Nuvem, depois acabei levando ele só para o assim como outros, né? Então, é, é um assunto que eu tinha separado, inclusive, a gente não tinha combinado né, qual ia ser. Dos conteúdos do Instituto, qual ia ser, eu não falei nada pro Júlio, ele, ele chegou aqui falando que ia falar também sobre esse assunto. Então eu achei bem interessante isso, né? Uma, uma, uma sintonia legal ali. E então o que a gente não conseguiu falar hoje, eu vou fazer, eu vou trazer na semana que vem lá no canal é, do Júlio, porque aqui hoje ele está como convidado, né? Como instrutor e convidado, então eu vou deixar a preferência para ele falar o máximo possível, eu vou fazer algumas. Pontuações, algumas, uh, enfim, algumas intervenções né, durante a apresentação dele. E... mas quem vai conduzir vai ser ele, né? Então aí na semana que vem o que eu não consegui acrescentar aqui para não atrapalhar a linha de raciocínio que ele está trazendo, aí eu levo lá. Mas eu concordo plenamente quando a gente fala de cosmologia antiga e tradicional, é... você vai entrar no tribuvana dos Vedas, védico, que vai falar de três Uh, linhas de, de manifestação da realidade física no, no, no materialismo atual da, da, da cosmologia moderna nós perdemos esse aspecto uh, investigativo da, das qualidades da matéria até o significado de matéria ele acaba se tornando uma coisa de superfície e não do interior da matéria né? uh, esse, esse universo que era Uh, visto como um ente, a própria natureza da realidade como um ente uh, em três fases, o primeiro não criado, o segundo como uma matéria sutil que seria o que a gente chama de espiritual e o terceiro como uma matéria física grosseira uh, de fato, né? Então to... quando você entende uh, que a cosmologia ela envolve tudo isso você precisa ter essa visão integral uh, da natureza da realidade para de fato poder uh, investigá-la, né? Mas enfim, é... deixa eu só mostrar aqui então para todos que estão chegando. Deixa eu passar aqui, tá? Esse é um conteúdo que vai estar lá no Instituto Licentia no formato. Deixa eu abrir aqui para todos verem, tá? InstitutoLicentia.com quem quiser entrar lá para conhecer e esse aqui é o curso Cosmo e Ciência Formate, tá? Tem seis cursos no total e esse é o curso que o Júlio participa, né? Como instrutor também. Deixa eu só ver se vocês estão vendo a tela, então, né? Perfeito. Então ele participa aqui também. Vocês podem ver lá, é, o valor hoje é 100 reais, é um valor promocional de lançamento, válido por um ano, tá? Você pode fazer em parcelado e até 12 vezes no cartão, e você pode, inclusive, utilizar aqui o cupom de desconto. Se você entrou lá no InstitutoLicentia.com, acessou o formato ou qualquer um dos cursos, né? Clicou ali em Matricule-se Agora, vai pedir para você fazer. Ah, pera só um pouquinho. Falou que está com uma mensagem aqui, verdade. Deixa eu tirar aqui. Perfeito. É... Beleza. Então você entrou. Você vai ter que fazer o seu cadastro inicialmente, né? Clicou em matricula se agora. Vai pedir para você fazer o cadastro. Como eu já estou logado aqui, ele já está aparecendo um pouquinho diferente aqui. Ó. Vai pedir para você fazer, né? Então, vamos entrar lá de novo. O seu cadastro, tá? Para quem quiser se inscrever, se matricular, matricule-se agora. E eu vou passar aqui agora o cupom de desconto. Você vai fazer teu registro, é nome completo, e-mail, bem simples. Repete o e-mail, senha, ativou o captcha, clicou em registrar, beleza. Aí vai te direcionar para essa próxima tela aqui já com seus dados ali, né, para você colocar. E aqui no caso do lado direito você tá, você tem o valor, né? E aqui embaixo do preço, tem cupom de desconto. Certo? Vai aparecer essa tela aqui para você. Vocês colocam lá tudo com letra maiúscula, Julho DNA. Tá? Julho DNA, sem acento, tudo junto, só letra maiúscula, do jeito que está aqui. Tá? Aplicou, ele já vai tirar ali 20% do valor. Então aqui você vai pagar só R$ 80,00 uh, nesse curso completo. Tá? Hoje é uma aula aberta, então o conteúdo completo está lá. É, isso vale também para qualquer um dos cursos que você vê no Instituto Licentia, inclusive para o pacote. Os cursos avulsos estão aqui na primeira página mesmo, e você entrou em todos os cursos, você tem esse pacote aqui, que é o pacote licenciado anual, que vai te dar acesso aos seis cursos do Instituto, tá? É, você também consegue fazer o parcelamento em até 12 vezes no cartão e também consegue os 20% de desconto, seja em qualquer um dos cursos avulsos ou em qualquer um dos pacotes, tá bom? Então, beleza. Vamos lá. É, essa aula que nós estamos fazendo aqui, ela é a aula de número 70. Deixa eu mostrar aqui para todos. É que eu saí aqui, agora não vai aparecer. Mas é a aula de número 70 aqui do formate, tá? O format que já tem ali um, um módulo bem interessante ali, que é o módulo da continuidade física do universo. Algumas pessoas vão me perguntar: e quando é que vai ter aulas novas? Se não me engano, já tem 37 aulas naquele módulo, né? Onde ele vai falar basicamente de terras além. É... E na verdade eu tô analisando alguns dados. Tá? É importante o pessoal saber que eu estou analisando alguns dados ali para a gente poder dar continuidade uh, e enquanto isso a gente vai aprofundando né, e trabalhando os outros módulos. Tá? Então, essa é a aula de número 70 do formato. Vamos lá? Beleza? Então vou passar aqui agora para o Júlio começar a fazer então a, a apresentação. Né? Nós vamos ter alguns módulos novos ali também sobre as cosmologias de cada uma das mitologias. Tô passando aqui o slide. Júlio, você prefere que eu coloque assim ou assim na tela? Acho que assim é melhor que não, não, não atrapalha, né? Sim, ficou ótimo assim. Tá assim então, né? Perfeito. Se você quiser colocar inteira a tela também, é só me falar que daí eu coloco aqui, tá? Perfeito. Talvez uma ou outra imagem eu vou precisar que tenha esse zoom para a gente ver ah. alguns detalhes pessoal então vamos lá cosmologia qual é a importância o que que ela impacta na minha vida e a cosmologia ao longo da história humana impactou os três pilares da civilização que são a religião a política e a economia além disso também impactou a própria história, a filosofia, a antropologia, a arquitetura e a tecnologia. Exemplos que eu posso dar para vocês sobre impactos na arquitetura e na tecnologia, eu posso falar sobre as culturas antigas, as pirâmides maias, egípcias, chinesas, da Bósnia. Entre tantas outras espalhadas no mundo, foram construídas tanto numa concepção, quanto numa tecnologia baseada na cosmologia da sua época. Esses povos tinham uma noção muito grande sobre calendário, sobre fenômenos atmosféricos e sobre questões de marcação de tempo e a influência disso tudo. Os próprios círculos de pedra, como Stonehenge, têm todo um alinhamento com constelações e marcadores também de solstícios e equinócios. Sem esse conhecimento, eles não conseguiriam fazer as proezas arquitetônicas do mundo antigo. Então, cosmologia é toda uma percepção da realidade, de como nós interagimos com esses fenômenos tudo isso em conjunto com o conhecimento sobre a Terra e o céu. sendo então a cosmologia algo iminente e transcendente e a mesma se refere à reconexão do micro com o macro. Então as mudanças cosmológicas que foram advindas por Galileu trouxeram profundas mudanças no pensamento humano. Em tudo aquilo que eu falei, na história, na política, na economia, na religião, na antropologia, na arquitetura, na filosofia, na tecnologia, você mudou a mentalidade cosmológica, tudo isso será impactado. E Galileu trouxe essas mudanças que foram verdadeira revolução, e para quem aqui é do canal Além da Nuvem, sabe muito bem o contexto do que representa essa palavra. Revolução, toda a parte negativa que isso traz. E Galileu, então, ele foi mudando a forma como a humanidade literalmente vê e interage com o cosmo. E como nós nos vemos dentro desse cosmo. Então sai de uma visão centrada na Terra, que é onde o homem está, e passou a ser centralizada num luminar, o Sol. E até uma questão para nós colocarmos do ponto de vista filosófico, jamais uma lâmpada ou aquilo que é um objeto de iluminação ele será maior do que o ambiente a qual ele foi projetado para trazer a iluminação. Para vocês terem uma ideia, os primeiros telescópios surgiram na Holanda por volta do ano de 1600. Isso aqui, pessoal, culminou com a questão das grandes navegações pela questão do Novo Mundo. Então, dez anos depois, o astrônomo italiano Galileu Galilei construiu o seu próprio telescópio detalhe. Nada high-tech, não é um Hubble que ele fez. Algo extremamente rudimentar, feito com lentes de vidro e tubos. Então, o primeiro modelo tinha capacidade para ampliar nove vezes os objetos focados. Depois de algumas experiências, Galileu conseguiu desenvolver uma versão capaz de aumentar a visão, não agora mais para nove, mas para 30 vezes. Então, era um aparelho superior a qualquer outro fabricado na sua época. Então, ao apontar o instrumento para o céu, Galileu ele fez muitas descobertas que revolucionaram os estudos astronômicos. Ele mostrou, por exemplo, que a lua não era uma superfície lisa mas está cheia de crateras, e descobriu quatro planetas. Detalhe, esses quatro planetas eram na concepção de Galileu. Hoje, a ciência não atribui a Galileu a descoberta de quatro planetas, mas sim de quatro satélites. Mas, na época, Galileu ele presumia que eram planetas, que eram os quatro satélites que giravam ao entorno de Júpiter, porque Galileu ele investiu tempo em observação a Júpiter, foi uma das suas principais pesquisas. Então ao ver Júpiter com quatro pontos luminosos girando ao redor de Júpiter, Galileu assim então concebeu que Júpiter era um centro de rotação que giravam outros corpos, um tipo de centro de universo. E assim, ele começou a conceber através de uma nova premissa que virou mais tarde um axioma, que a Terra, ela já não era o único centro a qual se imaginava e que você tinha agora Júpiter que tinha um corpo girando ao redor dele. Então, estudando a relação entre os planetas e os satélites, Galileu, ele percebeu que a Terra não era o centro do universo, se opondo à cosmologia adotada pela Igreja Católica, que somente adotou o heliocentrismo em 1922 de modo oficial. Então, para Galileu, a Terra era apenas um astro orbitando ao redor do Sol. Agora, eu gostaria de fazer você refletir como que você, com uma luneta rudimentar, simplesmente olha para o céu noturno, você contempla Júpiter, a Lua, o Sol no caso da parte diurna, e você chega à conclusão, essa foi a metodologia de Galileu: que a Terra ela não é o centro do cosmo e que a Terra está girando ao redor do Sol. E não o Sol que faz o giro sobre a Terra. São duas coisas. Você está fazendo uma ruptura com um o modelo adotado, então, da época, pela igreja católica. Você está dizendo simplesmente duas coisas. A Terra não é o centro do universo. E mais, a terra... aí ele já faz uma segunda afirmação a Terra está girando ao redor do Sol junto com outros planetas. Detalhe, Galileu fez isso com uma luneta rudimentar. Como ele conseguiu chegar a tal conclusão? Isso fica pergunta, isso fica o questionamento. E aí, Galileu, ele passou a defender o heliocentrismo. Depois ele descobriu Saturno e detalhe pela sua luneta que tem uma imagem à direita você vai é, ver o que, que Galileu ele trouxe como concepção de Saturno para ele Saturno eram três corpos celestes um corpo celestial triplo e na verdade nós sabemos que é um corpo só mas que tem o, os anéis de Saturno então nós vemos que aquilo que Galileu ele observou e as interpretações dos dados a qual ele teve são no mínimo passíveis de questionamento e a própria ciência hoje reconhece que essas interpretações que Galileu trouxe não são corretas na sua no mínimo na sua totalidade porque no caso de Saturno ele considerou como um corpo triplo e nós sabemos que não é então nós podemos observar que aquilo que é colocado como fato como inquestionável como algo sólido e concreto em relação a ah, esses personagens nós sabemos que não é bem assim então os planetas segundo a visão de Galileu circulariam então o Sol pois o Sol é a fonte dessa questão o Tycho Brahe astrônomo dinamarquês que foi silenciado foi uma voz que segundo os interesses dessa grande revolução a qual o Galileu ali ele, ele foi uma espécie de ícone, ele já tinha colocado uma visão geocêntrica, diferente do modelo ptolemaico, aonde a Terra era o centro, os planetas estavam ao redor da Terra. Agora, no modelo de Tycho Brahe, a Terra continuava sendo o centro, porém os planetas faziam o seu giro ao redor da Terra, mas também ao redor do Sol. E por que isso? Nós vemos que o Sol ela é a fonte da energia e tem interações, conexões. E quando eu digo conexão, não é algo simplesmente simbólico, não, alegórico, mas algo literal, algo real, de uma conexão física, ou melhor, eletromagnética, entre Sol e os planetas, que as antigas culturas conheciam como estrelas errantes. Então, nós vemos essas ideias especulativas que geraram axiomas e, por convenção, se aceita sem ter passado pela metodologia científica. São fórmulas matemáticas com escalas inconcebíveis e também não aplicáveis, sendo, então, não submetidas a experimento. Com isso, eles teceram teorias amarradas entre si, e interdependentes, onde uma é responsável em cobrir os furos e inconsistências da outra. E temos que salientar que a Royal Society, Márcio, você já viu o lema da Royal Society? Inclusive está escrito em latim? É... Eu, eu sei sim, eu só estou tentando lembrar de cabeça agora. É... Não sei o que de ninguém. Como que é mesmo? isto nulis. nas palavras de ninguém, nulis em Isso, verba. Isso, exatamente. Então, nós vemos, nules em verba, ou seja, nas palavras de ninguém. Essa é uma expressão da determinação dos membros da sociedade. Isso seria a questão em tese, tá? mas na prática funciona exatamente ao oposto. É um órgão controlador, manipulador, de informações, concentrador de informações passa pelo filtro deles e eles vão permitir vazar aquilo que eles querem que seja repassado às massas e sempre com a interpretação que eles vão passar. A Royal Society ela tinha uma questão similar hoje, por exemplo, as agências espaciais elas eram as controladoras e tudo que saía de lá se considerava verdade inquestionável absoluta. Então, essa própria questão de que, nas palavras de ninguém, significaria, então, resistir à dominação de autoridade de qualquer pessoa que for, ou de qualquer classe, ou ordem, ou instituição, mas teria que passar, então, pela verificação através de fatos determinados pela Royal Society. E aí ela ia determinar quais experimentos seriam aceitos ou não. Isso tem um nome, controle de informação. Isso tem um nome, doutrinação. Então, em outras palavras, eu quero dizer aqui para você que a Royal Society, elas não só ela, mas ela era o maior expoente da época, tá? uma espécie de guardiã do conhecimento científico, ditavam por pura conveniência quais experimentos seriam aceitos ou não. E nós vemos erros em escalas de tempo e de espaço no modelo cosmológico vigente que são inconcebíveis à nossa realidade. Você poderia mensurar o que seria um ano luz dentro da sua realidade? E cosmologia tem que fazer parte da sua realidade. Ela não tem que ser algo abstrato, afastado, longínquo. E a ciência hoje se tornou algo distante das pessoas. Antes ela estava Tão vívida dentro das pessoas, mas eles conseguiram tirar de dentro das pessoas e afastar isso para longe. Então nós vemos que a percepção de tudo isso, onde as interpretações são irrealísticas, incompatíveis a experimentação e as escalas e os dados de dimensionamento são absurdos, advindos de premissas incorretas. Por exemplo, sobre paralaxe observação de padrão de distanciamento e movimento desvio para o vermelho entre outras então essas são as bases da cosmologia vigente por exemplo o desvio para o vermelho em inglês redshift corresponde a uma alteração na forma como a frequência das ondas de fótons da luz e luz o Márcio sempre bate nessa tecla e é muito importante falar Luz é uma onda de frequência eletromagnética. É uma onda gravitacional à luz? Não, é eletromagnético. Então, o desvio para o vermelho corresponde, então, a alteração na forma como a frequência das ondas de fótons da luz é observada no espectro, é, espectroscópio em função da velocidade relativa entre a fonte emissora e o observador. Ou seja,. Essa medida relativa, só para dizer para vocês, o que, que seria, Júlio? Seria uma medida de, de distância de acordo com a expansão cosmológica, baseado na velocidade recessional. O que, que seria, Júlio? Velocidade de recessão ou velocidade recessional. É a taxa na qual um objeto astronômico extragaláctico se afasta. Ou seja, torna-se mais distante de um observador, como resultado da expansão do universo. Então ocorre uma diminuição da frequência quando aumenta a distância da galáxia de origem. Fazendo o raio de luz o quê? Ser captado como uma cor padrão. Esse é o tal do desvio para o vermelho. Nessa imagem que eu trouxe aqui para vocês, é bem interessante o padrão que forma. Algo polar Dividiu aqui a parte inferior da parte superior. E você vê o desvio para o vermelho nessa parte central, correspondendo aí à parte equatorial. Para você que lembra do experimento do Dr. Zeck e do Steve Torrens, em relação a toda a questão da holografia magnética, você vê que no equador da Terra há uma questão de vínculo eletromagnético e do campo magnético muito forte. Tanto é que em dias de equinócios. Que é 23 de março, 21 ou 22 ou 23 de setembro, você tem aí uma questão que afeta até mesmo é, instrumentos de medição, os tais, entre aspas, satélites, né, que ou até mesmo transmissões de TV nesses dias, porque é onde que o sol ele está passando exatamente sobre a linha do Equador. Então, nós temos, pode falar, Márcio. Deixa eu fazer uma observação, então. É, é muito interessante né, que essa radiação cósmica de fundo é uma coisa que a gente explica também no, no formato: né, uh, é que ela, ela segue um padrão que é anisotrópico. Né? Ou seja, a anisotropia ela, uh, basicamente, o que, que isso vai significar na prática? Que diferentes locais do espaço têm diferentes propriedades uh, físicas. Né? físicas e químicas, por consequência. Então, isso por si só, enfim, ele, ele refutou algumas premissas que se acreditavam antigamente, uh, que dependiam de um universo isotrópico, que se expandia de forma uniforme uh, em todas as direções, que ele seguia um padrão uniforme. Não é o caso, ele é anisotrópico. Então, é, isso é bem interessante. A gente tem, depois, eu vou falar um pouco sobre isso também, porque isso isso soma bem forte nisso que está falando. Agora, um outro ponto que é importante ressaltar do que você falou há pouco agora é justamente essa questão uh, do que o Dr. Wolfgang Smith ele vai chamar de atrofiamento quantitativo, né? Quando eles falam em milhões de anos luz, bilhões de anos luz, é, enfim, são medidas. Que é impossível a gente mensurar ou uh, assimilar na nossa mente uh, do que está que sendo falado. Como assim um milhão de anos luz? Você não consegue imaginar o que, que é um milhão, via um milhão de anos viajando na velocidade da luz, a 300 mil quilômetros por segundo. É impossível. A Terra tem 40 mil quilômetros de circunferência. Isso significa que a cada segundo você dá aproximadamente sete, eh, oito voltas, sete voltas e meia na Terra. Imagine por segundo, essa é a velocidade da luz, Uma, se a Terra é do, do tamanho que é dita, né, de, de 40 mil quilômetros de circunferência, seria o equivalente em 300 mil, portanto, em 7, 7, 14, 21, 28 mais 2, é isso mesmo, 7,5, 7 voltas e meia, a Terra a cada segundo, essa é a velocidade da luz. Então, como é que você vai imaginar agora? Você pega essa distância e você multiplica por 60 segundos, você multiplica por 60 minutos, você multiplica. Uh, por 24 horas, e você multiplica pela quantidade de milhões de anos que eles estão dizendo ali. Essa é a distância que eles querem que você uh, assimile na sua mente, basicamente. É, isso vai provocar um atrofiamento quantitativo. Nós não temos. Atrofia é, como, é, basicamente, a nossa capacidade de assimilar essa quantificação do universo. E aí entra num outro ponto interessante, que é o quantitativo versus o qualitativo. A cosmologia antiga, ela analisava uh, a realidade. Não, a, a, a ciência de modo geral ela era mais qualitativa, uh, mas a cosmologia também. Ela analisava a realidade uh, a, a partir da, de, um, de uma compreensão melhor, mais profunda das qualidades daquela realidade em si. Você vai investigar o que cada ponto da realidade, cada objeto observado, cada uh, a natureza de cada um dos fenômenos e o que ele representa de fato você vai investigar a sua essência do que ele é composto e por isso eles tinham uma concepção do universo que era é, tripartite digamos assim né? ele tinha três uh, três fases de existência a fase anterior a fase não criada uh, imaterial seria a fase de matéria sutil, que é o que a gente chama de espiritual, e a de matéria grosseira, que é a realidade física, de modo geral. Então, tudo tinha essa análise qualitativa. Quando você ia analisar a água, você não, não estava analisando simplesmente o H2O duas moléculas de hidrogênio e uma de oxigênio e pronto isso define a água. Não, a água, ela tinha toda uma compreensão uh, mais mística, que era relacionada à vida, uh, o corpo humano tem água, a água tem a ver com a vida, a, a, o planeta tem água, é, o que representa essa água, de fato, então tinha toda uma análise filosófica também. O que é, assim... é remoto, né, Márcio? exato, exato que, que fez é que essa, esse, eu não cito muito esse esse experimento porque há muito questionamento sobre a veracidade do mesmo ainda né mas é um ótimo exemplo é um ótimo exemplo de qualquer maneira existem outros ó, esse que você está falando é aquele que ele ele, ele coloca a, as moléculas da água e faz vibrar não é sim tem a questão de formação de cristais também na água tem a questão da água carregar frequências Inclusive, uhum. radiação. Tem a própria questão da água em relação ao padrão de onda. Então tá certo. Esse aí é, é, é verídico. O que eu tava. Eu, eu confundi com outro experimento que era relacionado às plantas uh, quando recebem palavras positivas e palavras negativas. Então, esse não é comprovado. Esse que você falou, sim, né, você vai ter uma formação de, de moléculas se comportando, isso é cientificamente observado, uh, se comportando de determinada maneira. Isso é uma análise qualitativa da realidade. A, a cosmologia moderna, ela passou. Uh, teve um momento durante a história da ciência, o Dr. Wolfgang Smith vai citar isso, né, uh, onde eles. Uh, esses dois lados passaram a rivalizar. E ainda existe um pouco de rivalidade, mas é algo somente no, no, nos altos degraus acadêmicos, né, onde eles vão discutir isso, basicamente. Uh, que é a rivalidade entre os cientistas que vão mais para o lado qualitativo e pros, que vão para o lado meramente quantitativo. Né? Quantitativo. É, e quando você fala em lado quantitativo, você está falando simplesmente isso: ficar medindo tudo a partir de interpretações de dados que você decidiu adotar. Então a ciência ela decidiu adotar uma série de dados, uma série de premissas e axiomas, né, como foi colocado. E aí ela vai. Uh, isso a gente explica desde que for, começou esse projeto do formato. Sempre bate muito forte nessa tecla da, da premissa e dos axiomas. Né? É, eu vi gente já em debates na internet fazendo mau uso desse argumento, querendo usar isso para de uma maneira assim que não. Sem sustentação, né? Sem, sem fundamento. Mas se você souber é, utilizar esse argumento é, com fundamento, com sabedoria, a gente consegue trazer ótimos questionamentos à ciência moderna. É, então, por exemplo, a gente tem lá no, do lado da evolução. A evolução vai afirmar lá. É, eles vão pegar um, um fóssil. E esse fóssil, eles vão. Fazer medições baseadas uh, em diferentes métodos, né? uh, basicamente, da os radioalos de carbono, é, o carbono 14, e aí eles vão usar fórmulas para interpretar esses dados. É o mesmo com, com a ciência, com a cosmologia. Só que são princípios diferentes. Porém, igualmente eles adotam premissas e adotam axiomas que vão se basear principalmente na, na questão do paralaxe estelar, né, que é um, algo que a gente explicou já, para poder traçar essas, essas medidas que vão chegar aí a valores uh, muito grandes uh, de, de milhões de anos-luz e tal, né. Tudo vai da premissa. Da terra a distância da terra ao sol e etc isso vai ser multiplicado com base em pequenas variações de posição ao longo do ciclo de um ano que determinada estrela ou sistema de estrelas uh, movimenta no espaço e ali eles vão mapeando o universo então assim o mapeamento é fantástico o problema é que é possível questionar a interpretação desses dados os resultados então pode ser que ao invés de um universo, de é, tantos bilhões de anos-luz, ou de uma constelação a 100 bilhões de anos-luz e distância, nós estivéssemos falando ali, na verdade, de uma constelação a, não sei, é, um milhão de quilômetros de distância. Já é algo mensurável. Você já consegue assimilar. Então, essa, essa observação que eu faço uh, em relação a isso. Mas pode dar sequência, Júlio. Muito bom, Márcio. Percebam a questão da escala, pessoal. Não é só de distância que nós vemos essas incoerências, mas na questão do tempo. Não é só questão de anos-luz. Ah, milhões de anos, bilhões, o universo teria 4,5, né, a Terra, bilhões de anos, o universo teria algo em torno de 13 bilhões de anos. Como que você mensura isso dentro da sua realidade, da realidade da vida, da realidade existencial? Não há nada aqui na Terra, vivo, que consegue essa questão de tempo de 4,5 bilhões de anos, uh, eu queria ver até mesmo a rocha, segundo a geologia, que tem 4,5 bilhões de anos, já que seria o início da formação da Terra. O pessoal vai falar o quê? que está lá no núcleo, algo que você não consegue chegar até o local para extrair uma amostra e levar para a experimentação. Ou seja, fica uma questão de fé e não a questão de metodologia científica. Porque os valores de referência e as premissas do modelo vão levar a erros de interpretação, que o Márcio falou. É. Sim, Márcio. Ah, só acrescentando: a comunidade científica ela estima hoje o tamanho do universo em 93 bilhões de anos-luz de comprimento. 93 bilhões de anos-luz de comprimento. Esse é o tamanho estimado do universo uh, atualmente teria como mas fazer uma conta dividir isso aí por 13,5 bilhões de anos dá para a gente ter uma ideia mais ou menos é, claro que seria algo linear né constante mas de quanto que, se, se, supostamente o universo né ele vai se expandindo em relação ao tempo né, esse, essa questão do tempo aí com o espaço olha a questão pessoal dos números é algo inconcebível né? então nós vemos aqui uma questão de criação de teorias um efeito cascata uma puxando a outra tudo costurado uma imensa colcha de retalhos e o mundo hoje a qual nós estamos vivendo é a era da informação já não estamos mais aceitando o que é colocado sem base científica e é urgente a revisão e a base estrutural do modelo cosmológico porque esse modelo que a cada dia se mostra mais inadequada observação as novas descobertas e a aplicação de metodologia científica. E ainda se mantém de pé graças, sabe o quê? A interesses obscuros, questões de filosofia, questões financeiras, questões mesmo obscuras, tá? E a adoção por convenção ou ideologia cientificista então, a cada descoberta coloca em saia justa as teorias vigentes e a comunidade científica, que ao invés de reformular as bases do modelo, eles só criam mais hipóteses ou simplesmente dizem: Abre aspas, a ciência ainda não compreende tal fenômeno ou isso não deveria ocorrer. E assim, fecha aspas, né? Tudo isso se torna um campo fértil para novos remendos. Muitos pesquisadores e cientistas hoje já clamam por uma rediscussão, uma reabertura em questão cosmológica. Mas, ao invés disso, a comunidade científica, ao invés dela se abrir para as observações, para os experimentos, eles criam novas teorias baseadas em axiomas. Numa colcha de retalhos, como eu mencionei, onde você vê ali mais teorias e mais teorias que são criadas para tentar cobrir os furos, inconsistências, contradições, e ao invés deles questionarem a base do modelo, a raiz do modelo, o problema está na raiz do modelo adotado. Aquilo que é essencial, o modelo, gravidade, paralaxe, Movimentação da Terra, isso é o problema estrutural cosmológico a qual nós estamos vivendo. Na conferência, Márcio, sobre Terra plana, eu tive a oportunidade de conversar com um dos engenheiros-chefe da NASA, inclusive é brasileiro, já vive nos Estados Unidos já há várias décadas. E na oportunidade, eu perguntei para ele com relação ao universo elétrico. E ele de princípio ele virou para mim: Não, isso aí eu sei, eu já conheço. Eu falei: Você conhece o universo elétrico? O que, que você me diz disso? Né? O que, que você entende sobre o universo elétrico? A princípio ele falou: Não, eu conheço muito bem. Eu falei: Então tá, me fala aí o que, que se baseia o universo elétrico, o que, que você entende do universo elétrico. Aí ele começou a querer desconversar, depois ele começou a trazer uma explicação que é absolutamente fora daquilo que o universo elétrico apregoa e eu comecei a fazer várias perguntas para ele sobre o universo elétrico sabe qual que é a conclusão rápida que nem foi eu foi ele que me deu ah não é universo elétrico isso não é ciência mas essa é a resposta do engenheiro da nasa o que, que eles colocam como incrível do que é ciência sendo que ele nem conhece para você tentar refutar algo o mínimo que você espera é que você conheça, ainda que seja o básico daquilo que você está querendo refutar ou descartar. E um engenheiro chefe da NASA, um dos, não sabia absolutamente nada sobre o universo elétrico, porque estão fechados dentro de uma caixinha do seu modelo. E qualquer coisa que vai divergir daquilo que eles já convencionaram, eles não vão sequer analisar, sequer ler, sequer se buscar, estar informado. Então, por isso que surgem outros pesquisadores fora desse universo, fora desse mundo, que vão a campo, que trazem experimentos e que conseguem responder coisas que o modelo atual não consegue responder. Então, a manutenção do modelo cosmológico vigente, apoiado com algo tão supérfluo e cientificamente vazio como o Big Bang, é uma afronta, é uma prova clara de manipulação e controle da cosmologia. Então a Terra, ela sempre será o centro de referência cósmica, onde a projeção da luz, da radiação gama, das ondas eletromagnéticas, possuem como referência, sabe o que? Acertou. A Terra. A Terra como centro. Os eixos das estrelas binárias possuem em sua perspectiva, sabe o que? Como centro? Não é nenhuma galáxia lá fora. Nenhuma estrela da constelação extremamente distante. Não. É a Terra. A Terra é referência. Tá? Então, nessa imagem aqui, ó, como nós vemos, nós vemos uma linha. Que eu vai fazer uma questão axial dipolar. Do deixa desvio, eu... Deixa, para o vermelho. Eu, deixa, Fala, Márcio. Antes de entrar no desvio para o vermelho, deixa eu fazer uma observação. Essa questão... É, quando você pega o, a teoria do universo holográfico, uh, do Leonard Susskind, né, que vai dizer... Deixa eu ler aqui o princípio holográfico para eu falar certinho. É... Basicamente, o princípio holográfico afirma que toda informação contida num volume de espaço pode ser representada por uma teoria que reside na fronteira daquela região. Tá? Eu vou dar um exemplo aqui, bem básico aqui. Deixa eu mostrar uma imagem: uh, o que, que é um holograma. Como que a luz pode se comportar dessa forma eu acho isso extremamente interessante deixa eu só mostrar aqui um pouquinho uma imagem para a gente poder eu quero falar um pouquinho sobre isso que você falou agora tá ó isso aqui é um holograma né? você tem todo um volume aqui de espaço aparente tridimensional que ele está contido em aqui uma superfície 2D é, vamos pegar aqui um holograma de celular Qualquer pessoa pode fazer esse experimento. Eu já mostrei isso em aulas no formato, tá? Você pegar aqui no vídeos uh... que são feitos para isso, né? Para projetar hologramas, você coloca aqui um acrílico e você vai ter a formação de um objeto tridimensional, um holograma, certo? É... Se você levar em conta o princípio da própria holografia magnética tudo que a gente vê no espaço é a luz. Aí a gente vai ter que fazer aquele raciocínio que eu sempre explico, é, que os antigos astronautas da NASA, quando iam para o espaço e davam entrevistas, eles falavam de um vazio negro, o black void ou veludo negro, black velvet, que eram expressões que os astronautas usavam para se referir ao espaço, porque a partir de uma determinada distância para onde eles iam, eles não iam eles não conseguiam mais ver uh, estrelas quando estavam no espaço é, isso levou o doutor Eric Dollard que é considerado por muitos o maior especialista em Nikola Tesla que, se eu não me engano ele ainda está vivo né Júlio não sei se ele chegou a falecer nos últimos dois ou três anos que ele já tinha bastante idade uh, mas a última vez que eu vi ele ainda estava bem vivo né uh, e o, o Eric Dollard ele fala que mas Ele é especialista em é engenheiro elétrico, especialista na te... em pesquisas relacionadas ao que o Tesla pesquisava, o Nikola Tesla, e ele vai dizer o quê? Que se os astronautas não conseguem ver estrelas quando estão no espaço, então todas as teorias cosmológicas vigentes desmoronam, porque basicamente tudo vai se basear no paralaxe, vai se basear em cálculos uh, interpretando que as estrelas estão a tantos anos-luz de distância. Então, para a gente poder entender isso, a holografia, se isso for verdade, que no passado, os astronautas não conseguiam ver as estrelas de fato, a partir de uma determinada distância no espaço, ficava tudo escuro. Né? E se a gente assumir essa ideia de um universo holográfico, que ela pode ser tanto em nível uh, dos astros em si,, né? tanto em, a nível dos astros em si, que nós estamos olhando no céu, quanto da própria realidade como um todo, quase como que num filme Matrix, digamos assim, como os objetos físicos serem projeções holográficas de uma substância que é a própria realidade em si, que isso também está incluído na ideia da teoria de Leonardo Susskind, de universo holográfico, inclusive os cientistas chamam de teoria da Matrix, né? é... alguns dão esse apelido. Mas por que eu estou falando isso? Uh, porque, se você tem de fato um, um campo eletromagnético ao redor da Terra, ou sobre a Terra, né, não importa, sobre esse espaço, nós temos uma árvore cósmica que é o próprio campo magnético em si, que contém essas estrelas, como dizia na mitologia egípcia Nut, né, que, que era a divindade que continha as estrelas uh, no seu corpo, que é o próprio. Uh, campo magnético em si, né? uh, então é, isso volta. Isso é interessante, Júlio, porque isso leva a gente a uma situação onde a gente volta a estacar zero na questão sobre a Terra estar no centro ou não. Porque se tudo que nós estamos vendo é uma projeção para a nossa perspectiva, que está contida holograficamente pelo princípio da holografia magnética, que é um princípio eletromagnético. Quer dizer, se existe campo magnético, vai haver essa, essa holografia? Né? A questão é que se ela se comporta dessa forma que nós estamos falando ou não. Tá? Se for dessa forma, então nós estamos vendo, de fato, o universo uh, centrado, tendo a Terra como centro. Né? Só que isso não quer dizer que a Terra esteja fisicamente no centro de tudo, de fato. Isso quer dizer que. Por causa dessa composição eletromagnética ao redor da Terra, nós sempre vamos ter essa percepção, essa perspectiva. Né? Isso, isso vai levar a uma série de questionamentos ainda maiores. Por isso que, quando a gente está falando aqui, a gente está falando de cosmologia investigativa. É, é bem importante né, que a gente traga essa, essa compreensão de algo investigativo e não dogmático. E não uh, de dizer, ah, é assim, acabou porque nós acreditamos, porque senão nós, enfim, nós vamos fazer a mesma coisa que o cientificismo faz, a mesma coisa que é, seitas do passado faziam, né? Uh, impor uma visão e querer que todos abracem ela. Não, a nossa, a nossa a missão, enquanto formate dentro do Instituto Licentia, é investigar essas teorias. Né, investigar a cosmologia e principalmente a interpretação dos dados coletados, porque uma coisa é a mera captação de dados, mera entre aspas, porque ela é importantíssima. Então os dados coletados eles são recebidos, são anotados. A interpretação desses dados é que são outros 500 e é aí que tudo pode mudar de fato. Júlio, pode dar sequência aí, se quiser falar também, comentar, deixa eu oh, voltar. Perfeito, mas a questão do universo holográfico, ele é um novo nível dentro da cosmologia. A gente vai retirando as camadas e de repente você encontra isso que vai dar uh, o corredor do hotel da Matrix, literalmente. Você está entrando no ambiente com várias possibilidades, com várias portas e... Isso aí ajuda até e está conectado à física quântica, a questão do campo de ondas de Walter Russell, né, que tudo é onda, Perfeito. tudo gira, que tudo tem movimento, tudo é luz. E você tem então uma questão que você vai na raiz, no foco. Você vai adentrar mais profundo na toca do coelho, você vai na fonte da projeção. Você não está preocupado com o que está sendo projetado, você quer saber aonde é a fonte da projeção. E isso. Vai cair no eletromagnetismo, que é o campo magnético, que vai fazer toda essa projeção. E assim, novas barreiras são quebradas dentro dessa é, cosmologia do universo holográfico, que, inclusive, está dentro da gente, está dentro do nosso sentido, como a gente enxerga literalmente o mundo, por sinapses elétricas entre os neurônios. Né? Isso então, é vai, assim, é uma, uma questão, assim, bem, bem, bem. Uh, nossa, assim, muito, muito gostoso de estudar e que a mente da gente, assim, fica pensando nas nossas múltiplas e complexas possibilidades. Bem, pessoal, é, fala um pouquinho daquilo que eu já tenho colocado aqui no formato. Gostaria de perguntar para vocês, aqui, estou olhando o chat: qual que é o fenômeno elétrico natural mais forte aqui na Terra? O que nós podemos observar? Existe um fenômeno comum na superfície da Terra. Independente da região, que ele é o mais forte aqui na Terra. Eu estou falando do relâmpago. Relâmpago ele é o fenômeno observado em Terra natural, tá? o mais potente aqui. Agora, a grande questão que você tem que perguntar são dois pontos. Ponto número um a eletricidade, ela tem alguma influência, alguma ação, ela participa de algum processo no cosmo, no espaço. Esse é o primeiro ponto. Será que o modelo vigente ele deixou alguma espaço, alguma margem, alguma fórmula matemática, alguma questão para a eletricidade? Será que ela tem algum papel atuante? Porque nós sabemos que 99% do universo é plasma. E plasma ele é um excelente condutor de eletricidade. Então, será que deixaram alguma coisa aí para funcionamento da eletricidade? E a segunda pergunta que nós temos que colocar é, poderia o relâmpago, que é o fenômeno mais forte dentro do eletromagnetismo, que ocorre aqui na Terra, ele tem uma ação também no cosmo? Uma outra coisa para nós refletirmos e pensarmos. Porque entre as sete questões que eu quero colocar para você, que apontam evidências que o universo ele é elétrico, estarão começando agora. Nós temos que entender que a humanidade, nunca antes ela foi tão dependente da eletricidade. Sem energia você não faz nada. E note uma questão até filosófica, uma casa. Pense na casa como o um ambiente, o cosmos, o espaço. Você tem dentro da sua residência, do seu lar, você tem equipamentos que vão funcionar através de que? Eletricidade. Você tem geladeira, você tem o um chuveiro elétrico, você tem o seu ar-condicionado. Funcionam por eletricidade. A eletricidade é a energia dominante no mundo. Ela está presente, ela é o que faz a humanidade literalmente chegar ao estágio que chegou. Então, a eletricidade ela é fundamental. Nós não vemos aqui, no seu dia a dia, você tendo uma interação e um aproveitamento com equipamentos que funcionam por base da gravidade. A gravidade que é tão colossal, tão abrangente aí no cosmos, que atua em tudo, não só no cosmos, mas como na Terra. Mas, se você não vê agora, a eletricidade Ela faz papel no seu dia a dia. A bateria do seu celular, eletricidade, o seu computador, eletricidade. Sem eletricidade, você não estaria vendo essa live aqui. Isso que é muito importante, porque o primeiro fator que o universo, as novas descobertas, estão mostrando essa conexão elétrica são os campos magnéticos no espaço. Então, o eletromagnetismo através do cosmo. Detalhe: esses gigantescos porque temos que lembrar a escala que o pessoal utiliza. Para vocês terem uma ideia, dentro da escala que eles utilizam, que tudo é muito longe, tudo é muito vasto, grande, esses campos magnéticos, olha para vocês terem uma ideia, são do tamanho de galáxias. Vocês têm uma ideia do tamanho de uma galáxia dentro do modelo heliocêntrico? Agora coloca isso, um campo magnético do tamanho de uma galáxia. Olha a primeira imagem aqui, são chamados de jetos. Her Big Hero, aqui nós temos uma galáxia e saindo jatos disso aqui em formato toroidal, de um torus, que lembra muito uma barra de um magneto, de um imã, a qual você tem a polaridade. Daqui a pouco eu vou mostrar imagens. Norte e sul, né? positivo e negativo, seria o termo técnico. Então, esses gigantescos campos magnéticos não foram previstos no modelo gravitacional. Agora, quando foram encontrados esses campos magnéticos no espaço, e até hoje no modelo padrão eles não levam importância do papel da eletricidade e do magnetismo dentro do cosmos. E para ter campos magnéticos, isso é fundamental, é preciso ter correntes elétricas. E essas correntes elétricas, dentro do formato que eu vou trazer, como que são formadas as galáxias dentro da visão do universo elétrico? como são formadas as estrelas. É muito legal, é muito interessante, e isso você vai fazer conexões com outras questões. Então nós vamos falar de campos magnéticos também nos planetas, que são chamados esses planetas, né, pelas culturas antigas de estrelas errantes. E aonde não há dínamo nenhum interno para gerar campos magnéticos, como é aquilo que o modelo gravitacional, heliocêntrico, sempre apregou que campos magnéticos nos planetas estão advindos de dínamos internos. Mas não, não é algo que está dentro dos planetas, tá? Porque aí surge outra pergunta. O que gera esse campo magnético nos planetas? A segunda pergunta, estariam esses planetas ligados por cabos magnéticos? Lembra que eu falei aqui no início dessa live que não é algo simbólico, alegórico, uma ligação literal, física, ou melhor, eletromagnética entre o Sol e os planetas? Pessoal, deixa eu só fazer uma observação sobre isso que você está falando, Júlio. Esses filamentos de plasma que ligam todos os, os corpos, toda a matéria do universo, né, os, os corpos celestes, uh, é como se fossem galhos de uma árvore ligando várias folhas e frutos. Há uma estrutura. É mais ou menos isso, não é, Júlio? Só que eletromagnéticamente. Márcio, que eletromagnética. a melhor analogia que você pode lidar com a realidade cosmológica, a melhor figura, o melhor símbolo, não é algo abstrato, tá, pessoal? É algo que você tem fractalidades. Você tem padrões. Você pode chamar de uma árvore. A árvore é o melhor exemplo. Todo padrão de uma árvore, desde a sua germinação, a semente, o crescimento... Desde quando uh, são colocados ali a divisão dos galhos, das folhas, das flores, dos frutos, da seiva que vem desde a terra, passa ali pelo tronco e é distribuído por toda a árvore, por cada folha, desde os processos da árvore, através da radiação solar, através da respiração, através dos anéis concêntricos de uma árvore, através da, do tronco, da casca, que funciona como bobinas. Aqueles anéis concêntricos da árvore lembra muito a questão das camadas ou da espiral de uma bobina elétrica. Então, o melhor padrão que você pode colocar para um cosmos, aí entrando até no transcendente, quando a Bíblia fala lá em Gênesis sobre a árvore da vida e a árvore do conhecimento do bem e do mal, aquilo está ligado completamente a uma cosmologia. No final dessa live eu vou trazer um grande segredo sobre isso também. Tá? Então, essas. Filamentos de plasma, que o nome técnico seria Correntes de Birkeland, que foi um cientista espetacular norueguês. Tá? E no próximo vídeo, inclusive do formato, pessoal, eu vou trazer. Aliás, já está no formato, foi a última aula. Ele faz um experimento com a torelha muito bom, que ele colocou um objeto metalizado dentro de uma câmara a vácuo, tá? num ambiente controlado, eletrificado e simplesmente. Ele conseguiu, em uma cajadada só, matar quatro coelhos. Ele, através das observações desse experimento, ele viu. Ele conseguiu reproduzir os anéis de Saturno, as auroras aqui na Terra, o campo magnético terrestre e os jatos cósmicos. Em um experimento com o universo elétrico, ele conseguiu reproduzir quatro fenômenos observáveis do cosmos cientista -se espetacular. Eu falo muito dele no formato o Christian Birkeland. Comparativamente a, ao modelo vigente atual, né, mais aceito pela comunidade acadêmica, é, isso é algo extremamente impactante. Você conseguir reproduzir fenômenos uh, do macro no micro e, e, e com uma uma equivalência é algo muito difícil. É, é o grande é a maior dificuldade da, da, do sistema cosmológico atual hoje é essa, a diferença entre uh, a, as grandes medidas entre a física mais aceita para o cosmos com a mecânica quântica, que existem diferenças, ainda não conseguiram encontrar a equivalência total uh, para unificar, né, que seria a teoria do tudo, a teoria do campo unificado que explicasse o universo tanto no micro quanto no macro. Você não tem isso na, no, na, na cosmologia atual, porém no universo elétrico é, não que você tenha, mas você já consegue fazer uh, repre, é, experimentos que reproduzem, é, enfim, fenômenos macro no micro, porque parece que você vai encontrando o padrão, a fórmula uh, de como funciona de fato, né? Muito bom, mas perfeito. Então esses filamentos de plasma são trançados, tá? Isso tem uma questão que o, os próprios campos elétricos vão fazer esse processo de torção. São como o melhor exemplo, pessoal, que eu posso citar para vocês. Como que a eletricidade ela chega no celular? Você tem ali a fonte geradora, geralmente uma usina hidrelétrica, tá? E sai dali através do que? Cabos de linhas da rede de transmissão das companhias elétricas. Então, usado que? Cabos, através das torres, vai transportar, levar essa energia até as subestações, delas vai fazer toda a ramificação das redes, até chegar no poste da rua da sua casa, e aí, por fim, o um padrão de energia elétrica chegando na sua casa. Agora, e na questão cósmica? Nós temos o que seria esses cabos da rede de transmissão, são as correntes de Berkeland. E olha que interessante, essa corrente ela geralmente pode ser citada para qualquer tipo de corrente elétrica, tá? Em um plasma espacial, por exemplo. Mas especificamente quando partículas carregadas na corrente seguem linhas do campo magnético, e o Mars foi um dos primeiros a trazer isso, essa ligação, tá? Da questão dos, da linha do campo magnético, com toda a questão toroidal. Então, quando as correntes seguem a linha do campo magnético, ou seja, são como fluxos, estradas, cabos de transmissão. Então, assim, as correntes de Birkeland são também conhecidas como correntes alinhadas ao campo. Ou seja, ao campo que é o campo magnético. Porque o espaço cósmico está todo envolvido por campos magnéticos. E esse campo magnético ele é derivado da Terra. Ah, ou seja, a Terra está permeando todo o cosmo, como essa árvore gigantesca. Tá? Então, ou seja, os cientistas do universo elétrico ainda utilizam a premissa do modelo vigente. O próximo passo, certamente, vai ser estudar sobre uma revisão total das bases cosmológicas, ou seja, usar esse conhecimento do universo elétrico para outros modelos cosmológicos que vão divergir do modelo heliocêntrico gravitacional. E, inclusive, eles são radicalmente contra a gravidade, e os experimentos deles, assim, são irrefutáveis e destroem, pulverizam a gravidade. Isso aí, eles já usam o modelo atual, porém, eles vão substituir a gravidade. Já começo por aí, já fizeram já uma grande ruptura. Então, o que eu posso falar para vocês é o seguinte: eles não chegaram a essa conclusão. Essa conclusão que quem está dando sou eu. Que esse campo magnético que vai conduzir, que está por todo o cosmos, ele advém de onde? Qualquer fonte, correntes elétricas, mas tudo de um sistema fechado chamado terra. A terra como uma grande bateria, como Nikola Tesla referia-se à terra, que a terra é uma grande bateria. Você tem o ânodo, você tem o cátodo, você tem a transmissão, tudo isso Tesla já ensinava, não são conceitos puramente meu. Agora... Essas correntes elas são causadas pelo movimento de um plasma perpendicular, ou seja, que vai estar paralelo junto ali a é um campo magnético. Então, correntes de Birkeland muitas vezes apresentam uma estrutura magnética filamentária ou torcida como cordas. Sabe o que é interessante, mas Os Vedas, lá na Índia, quando eles usam, eu esqueci o nome que eles dão, para aquele como se fosse um, um cordão com várias esferas que eles contam, orações ali aqui eles estavam se referindo às correntes de Birkeland. Interligado cada esfera daquela dentro do cordão, isso souber o nome aí quiser colocar no chat, tá, pessoal? Eles estavam falando da ligação do plasma com cada estrela. Acho que são 107 ou 109 esferas dentro do cordão. Esse, esse cordão tem um nome, tá? Que os Vedas lá na Índia, lá, eles deram para esse cordão. Uma questão cosmológica, a qual eles já estavam representando, tá? Como se fossem várias pérolas dentro de um ligadas por um cordão, a bem da verdade. Então, originalmente, essas correntes de Birkeland referiam-se apenas a correntes elétricas que contribuem para as auroras. Tá? Aqui mais exemplo aqui de filamentos de plasma, né? São as correntes de Birkeland. Está vendo tudo torcido? E você vê geralmente é... isso aqui, pessoal, transportam eletricidade por todo o cosmos, de uma ponta a outra do cosmos. São Uh, um, um exemplo que eu posso citar do micro ao macro é um sistema muito parecido com nossos neurônios. Se o Márcio depois quiser colocar uma imagem de neurônios e pode colocar neurônios ou cérebro, pode colocar brain and space, vai aparecer algumas imagens aí, porque os nossos neurônios têm as sinapses e funcionam por eletricidade. É o é do micro ao macro, ou seja, o céu, o cosmo, como uma representação, mesmo padrão dentro do nosso cérebro. Pode falar, Márcio. Posso mostrar rapidamente aqui o que é a holografia magnética para o pessoal que não conhece? Fica à vontade. A gente já volta nesse assunto. Deixa eu passar aqui. Só vou beber uma água aqui, tá, Márcio? Eu vou. Vai tranquilo. Uma aqui. Eu vou ficar uns Perfeito. três minutos fora aqui. Perfeito. É o que vai demorar mais uns para mostrar. Eu vou mostrar um trecho de uma aula aqui, tá, pessoal? Para vocês verem. Uh... Essa aqui é a outra aula. Essa aula aqui, vou mostrar um trechinho, tá? Foi uma das aulas primeiras que nós gravamos nessa nova fase do, do formato, né? Uh, acredito que ela é de 2021, comecinho do ano. Magnética, para vocês poderem entender, porque uh, o modelo de, de cosmologia. Que eu quero apresentar para vocês, ele depende da holografia magnética. Para você entender que existe um campo eletromagnético e que a luz se propaga nesse campo magnético. Essa ferramenta que nós estamos observando é um ferro-céu junto com um ímã e nós conseguimos ver o formato do campo magnético. Tá? Isso aqui é do canal Teoria Apofases. Que ele estuda muito essa questão do eletromagnetismo. Basicamente, a luz ela não se propaga num campo magnético. Aqui nós estamos vendo em 2D. Na próxima aula eu vou mostrar para vocês em 3D também como fica. Em do... Isso aqui forma um domo, tridimensionalmente, forma um domo, tá? uma cúpula magnética, eletromagnética. E a luz ela se propaga por esses vetores aqui. Essas linhas que você vê formando como uma mandala, uma estrela, são essas linhas aqui, são os vetores por onde a luz se propaga. Isso aqui nós vimos, nós vimos também nos Deepest, Deep Secrets of the Electromagnetism, de Kent Wheeler, né, os Segredos Profundos do Eletromagnetismo, de Kent Wheeler. Então nós temos um desenho né, que forma-se nesse campo magnético e a luz se propaga por ele. Isso é muito legal, a luz ela não se expande de forma uniforme. Então as órbitas das estrelas, ou o movimento das estrelas no céu, ele pode muito bem seguir essas linhas vetoriais no campo magnético da Terra é o que nós propomos basicamente. Ele vai colocar um ímã para então você ver um outro ímã interferindo no campo magnético. Olha como é que, olha só o que, que acontece. Ele está desenhando, olha, como é que se formam esses vetores. Olha que perfeição, os vórtices, padrão torus, toroidal. Isso é fundamental para a gente poder entender lá na frente os fundamentos científicos totais da teoria da árvore cósmica eletromagnética, tá OK? Vamos dar uma olhadinha aqui agora nesse outro vídeo do Teoria por Fases. As luzes estão para fora, note, e elas se propagam sempre pelos vetores. Olha só como é que a luz se propaga num campo magnético do ímã. Sempre nos vetores. Sempre nos vetores. Ela corre por linhas voltar aqui para a apresentação do, do Júlio, né? Enquanto ele vai já voltando, já está aí. Perfeito. É, acho que deu o pessoal entender um pouquinho como que é essa essa questão da holografia. É, eu não localizei a parte exata aqui uh, onde eu encontrava ela tridimensional, né? Eu tenho que procurar a aula certa que eu mostrei isso. Mas já deu para já deu para entender. Ali ela está bidimensional de cima para baixo. Agora é, você consegue ter essa projeção holográfica tridimensional realmente como uma cúpula, tá? Eu já mostrei isso no canal algumas vezes também. Pode dar sequência, Júlio, eu vou procurando aqui a imagem que você tinha comentado. Ótimo. Então nós temos aqui, pessoal, o mesmo padrão, assim na terra como no céu. Quem falou isso é porque realmente tinha a noção exata do que tudo isso significava, assim na terra como no céu. Então, nós temos o DNA, compara, pessoal, o DNA com a questão das correntes de Birkeland, tem também a questão lá no deserto do Novo México, lembrei o estado norte-americano, é o Novo México, que tem uh, as Sandy Hills, que são como um, no deserto, né? A questão é da areia, e você tem um padrão de vento, e vento é uma questão elétrica, tá? Se não Fantástico. existisse eletricidade, não existiria vento. Vento, ele é uma derivação elétrica. E nós temos também é, aquilo que a geologia do universo elétrico também explica, pessoal. Quando fala universo elétrico, é todo um universo. Não funciona apenas para questões espaciais, astros. Uh, não. O universo elétrico explica a própria questão como que é criado um ciclone, um tornado, como que as montanhas, rios, se originaram através de descargas de plasma, aquilo que o Márcio tem mostrado muito no canal dele, montanhas derretidas, construções, Exato. palácios derretidos. Fant Olha, esse, esse de Sand Hills ali que você mostrou, achei fantástico. é o Sand legal, Hills ali. Né? Você tem... Só... Sim, Márcio. Só dar vi... uh, deixa eu só dar boas-vindas aqui para... Uh, Graça Joventino Dias, que acabou de se tornar membro no canal Além da Nuvem, muito obrigado, seja bem-vindo, Graça. E lembrando que os membros, lá na aba comunidade do canal, tem uma postagem para os membros, de vez em quando a gente coloca lá que tem um link para um grupo, para quem é membro do canal, uh, tem um grupo para membros no Telegram, tá? Em troca de informações, o pessoal conversa, postagem, tá? Então, quem pode procurar lá que você encontra o link ali. Pode continuar, Juventude. Então, para incentivar o pessoal, eu estou mandando, assim que terminar essa live aqui do Márcio, uma matéria espetacular sobre como que o universo elétrico fala sobre as auroras, tá? Então, eu já vou passar para o Márcio. Márcio vai postar lá nesse grupo já. Quem e já é membro também, já, Isso, já e vamos vai poder. ter essa informação. Pode postar no grupo do Instituto Licente, é que você está lá, né, Júlio? Que Tô tá lá. Os alunos e instrutores estão no grupo de alunos do Instituto. Aí eu já encaminho para o grupo de membros também. Pode postar que é espetacular para você entender como que são formadas as auroras, tá? Logicamente, um fenômeno 100% eletromagnético. Como, por exemplo, aqui eu vou trazer um, um mini, mini, mini resumo, tá? A matéria que eu vou postar lá ela é bem ampla e vai ter toda a informação que as auroras são causadas pela interação do plasma com o vento solar. Márcio, eu tenho uma preguiça de falar essa palavra, vento solar. Como é que no espaço que é um vácuo vai ter vento, Márcio? Na verdade, é o quê? Uma emissão de partículas eletricamente carregadas. Não existe vento solar. Que vento é esse? Um vento que não é vento. Vento no vácuo, gente. Sabe, a ciência ainda usa uh, essas terminologias. Vento solar? Que vento solar? Não existe vento no sol? São uh, partículas eletricamente carregadas que são lançadas, ejetadas. Né? E aí eles falam então dentro do universo elétrico que as auroras têm essa interação do plasma, eu vou colocar o nome correto, tá? Essa emanação de partículas solares com a magnetosfera da Terra. Então a corrente ela flui em direção à Terra pelo lado. Preste muita atenção nessa informação. A corrente elétrica na Terra ela flui em direção ao lado oriental, ou seja, vem do Oriente. O lado oriental da ionosfera terrestre. Essa informação é nova, tá? Eu não sabia disso. Eu, eu que pesquiso tanto, eu descobri isso tem umas duas horas, tá? Então, a corrente elétrica ela foi em direção à Terra pelo lado leste oriental da ionosfera e se mostra no lado ocidental. Vem do Oriente e se mostra no Ocidente. Te lembra alguma coisa, ah? Então, ao longo das regiões polares vem do lado oriental da ionosfera e sai para o espaço pelo lado ocidental da ionosfera. Fantástico. Se você está acostumado com Mateus capítulo 24, filho do homem vem do oriente como um relâmpago. Relâmpago é um fenômeno eletromagnético. Vem do oriente e se mostra no ocidente espetacular. Então essas correntes de Birkeland são agora algumas vezes chamadas de eletrojatos aurais. Aurorais, termo correto. Então as correntes foram previstas em 1903. Olha quanto tempo, Márcio? 119 anos. tá? Se foi aí até no início do ano, que o explorador, cientista, físico norueguês Christian Birkeland, que realizou a expedição, ele foi a campo, tá? ele não ficou ali sentadinho no sofá, não. Ele foi a campo, fez expedição, fez experimento e viu estudou essa questão da Aurora lá no círculo lá no norte círculo polar no, lá no norte E aí a NASA através de um entre aspas satélite da missão espacial TEMIS, foi lançado no início de 2007 eles encontraram em 20 de maio daquele ano evidências confirmando a existência de gigantescas cordas magnéticas ligando a terra ao sol e de acordo com David Sibeck responsável científico da missão pela NASA, ele falou que, durante uma apresentação, na conferência anual da União Geofísica Americana, ele entregou esses dados. Então, os caminhos filamentosos traçados como linhas de transmissão cósmica interligam os planetas ao Sol, como uma árvore que se liga aos frutos por galhos, os ramos, e através dos condutos que trazem a ceifa que aí, na botânica, esses condutos que levam a ceifa das raízes e distribuem pela árvore são o xilema e o floema, que são respectivamente tecidos condutores de seiva bruta e seiva elaborada, ou seja, energia, porque a seiva da árvore tem água, tem minerais, e aonde tem água, tem minerais, você tem condutividade elétrica. Árvores são basicamente antenas também. Então, você tem o xilema e o floema levando então seiva bruta e seiva elaborada por toda a planta. Então os tecidos condutores dos vegetais superiores são o xilema e o floema, aonde o xilema é responsável pelo transporte da água e dos sais minerais captados pela raiz, a seiva bruta, e já o floema transporta os nutrientes produzidos nas folhas, a seiva elaborada para toda a planta. Então tudo está interconectado. Então nós temos a questão dos filamentos, filamentos de plasma. As auroras, a qual eu já comentei muito aqui, está uma imagem tá? do Christian Birkeland. Você vê que as auroras elas fazem como se fossem espirais. Inclusive a própria questão do espiral, você vai ver que tem a proporção do Fibonacci, a proporção áurea. E como se fossem fios, fios eletromagnéticos Inclusive, em muitas culturas antigas, como, por exemplo, os índios Ho, chamavam as auroras de caminho das almas. Segundo eles, quando uma pessoa morria, ela voltava para a sua constelação original, de onde veio, né? que eles chamavam os homens de filhos das estrelas, e a alma seguia esse caminho pelas auroras. Os inuites também têm esse mesmo tipo de visão e de interpretação sobre as auroras. Inuit é o povo nativo das regiões lá do Ártico, Alasca, Canadá, então nós temos esses filamentos elétricos, que a ciência chama de convecção de gases quentes, tá? Olha a imagem aqui do Sol, Márcio. Como é que eles vão falar que o Sol funciona? Através de fusão, energia né? termonuclear, fusão, exatamente. Né? E eles vão chamar isso aqui de convecção por o calor. Por isso, dessa movimentação, né? Só que isso está completamente errado, não são gases quentes. Sabe porque experimentos feitos na questão solar. Viu que o interior do Sol ele é mais frio do que o seu exterior. Mas muito mais frio. E deveria se, se esperar o contrário. Se o Sol, essa bola aí, né, de fusão de gases, principalmente hidrogênio e hélio, o interior dele deveria ter temperaturas absurdamente maiores do que o seu exterior. E não é isso que nós encontramos. E que chama a atenção, Márcio, que as chamadas. Entre aspas, que tá? não é isso, labaredas né, que saem do Sol, você vai ver que ela vai fazer o mesmo padrão de uma limalha de ferro à exposta a um campo magnético do imã. Você vai ver o padrão do torus também emanando. Eu não consegui a melhor imagem, peguei uma de melhor definição, mas se você colocar assim sol, vai no Google Images, coloca Sol, NASA, você vai ver várias imagens, só que elas são pequenininhas, com pouca definição, mas dá para se ver bem que o padrão. De tórios, o padrão como se fosse de um, uma asa de borboleta, as duas asas de uma borboleta, tá? Você vai ver essa questão aí, é, que são a questão de filamentos de plasma que saem do sol e não por uma reação termonuclear, tá? É alguma dessas imagens aqui que eu tô passando? Deixa me dar uma olhadinha. Pode subir um pouquinho, Márcio, eu te passou uma. É, é, teve, teve uma aqui, ó. Essa imagem, pode subir, pode subir. Assim, essa imagem menorzinha está escrita há dois dias. A, primeira, a quarta imagem. Aqui. Isso, essa mesmo. Olha lá para vocês ver, pessoal. Olha para você ver saindo num padrão de toros num padrão como se fosse uma asa de uma borboleta. Se fosse uma questão por temperatura, você já colocou alguma substância em alta temperatura que ela começa a borbulhar? Ela não vai seguir um padrão. O padrão é totalmente aleatório vai uh, borbulhas ali, vai para tudo quanto é canto, por causa do calor. O calor não vai seguir um molde. O que molda a natureza das coisas tem nome. Se chama magnetismo. Não é convecção de temperatura. É magnetismo. Está vendo? Olha, como se fosse um, um número 8 né? nessas estruturas. Uhum. Isso não é aleatório. Isso é presença de campo e fenômeno magnético. E aí vem Simárcio. Não, nada, não. Eu, eu achei uma pareidolia aqui, parece um rosto até. Uma pareidolia, uma sim, pareidoliazinha sim. aqui, tá vendo? <laughs> Bom, então o que, que criaria as estrelas? É poeira? Gases? Ou seriam correntes elétricas associadas? Né? E aí tem a segunda parte. Então, a primeira eu falei campos magnéticos no cosmos a segunda parte eu falei filamentos, correntes de. Filamentos de plasma ou com a segunda evidência para o universo elétrico e a terceira vem aí filamentos em relação ao Sol Encélados pelo a própria é, superfície solar e também uma lua de Saturno chamada Encélados ah, vem essa imagem da direita parece que está uma fumaça saindo da superfície de Encélados não é o pessoal da astronomia astrofísica tá Vão chamar isso aí de um efeito chamado criovulcanismo. Segundo eles, encélado seria o corpo no sistema solar com maior atividade vulcânica. Sim, segundo eles, para isso aqui, está tendo ali um fenômeno de vulcanismo em encélados. Porém, será que isso não seria algo elétrico associado? Será que no universo elétrico não tem uma outra questão para se explicar? Né? E aí temos a questão também dos buracos negros. O universo elétrico... Inclusive, testado em laboratório, ele tem uma explicação do funcionamento e propósito dos buracos negros. As próprias estrelas de nêutrons. É, é interessante como é que a astronomia ela classifica e dá nome. E o nome está muito relacionado ali à composição da estrela de nêutrons. Imediatamente, você olha para isso e vai falar, não, qual é a composição de uma estrela de nêutrons? É óbvio, seria nêutrons. Porém, a própria questão experimental mostrou que quando você vai acumular ali muitos nêutrons, Algumas vezes o experimento mostrou que questões de minutos, tipo 14 minutos, outras de forma instantânea, os nêutrons não conseguem ficar acumulados. Sabe o que é o absurdo disso aqui, pessoal? Segundo eles, ó, a estrela de nêutrons é uma estrela que se colapsou. Tem toda a evolução, o nascimento, desenvolvimento, morte de uma estrela. E aí quando a estrela ela se colapsa, pode dar várias derivações, mas ela, a estrela de nêutrons seria um corpo muito pequeno, teria tipo 20 quilômetros de diâmetro, para uma questão astronômica, seria um corpo né, realmente muito pequeno, e ela não pode ser grande. E por que ela não pode ser? Por causa das premissas do modelo. Porque se ela fosse grande, a própria questão da gravidade, segundo o modelo, ia movimentar, jogar ela para longe. Ia ter uma ação de movimento sobre ela. Mas a estrela de nêutron, ela não tem isso. Porque, segundo o modelo dele, seria algo bem comprimido ali. Segundo eles, pessoal, seriam tantos nêutrons ali compactados que apenas uma colher de sopa de uma estrela de nêutrons pesaria cerca de um bilhão de toneladas aqui na Terra. Vocês conseguem conceber isso? Olha o que um modelo vai. É por isso que a gente vê: a NASA encontrou um planeta que tem chuva de protetor solar, NASA encontrou um planeta que tem ali cristais de diamante chovendo, isso é que... Por quê? São as premissas incorretas. Os dados estão ali, mas a interpretação dos dados vão trazer esse tipo de bizarrice. Agora, o mais absurdo que eu quero falar para vocês, que no vídeo, lá no formato, que eu te falo, é estrelas de nêutrons não são compostas de nêutrons. Olha que absurdo! Eles fazem acreditar, não, estrela é o quê? É neutro, mas não existe nêutron na estrela de nêutrons. E o universo elétrico ele vai te explicar como que isso aqui funciona. Inclusive, tem um problema em relação a estrelas de nêutrons. Porque há uma proporção inversamente relacionada entre raios X e radiação, é, a questão de ondas de rádio. Quando uma está alta, a outra está baixa. Isso não era esperado em relação à estrela de Newton. E existe um fenômeno no universo elétrico que exatamente ele vai provocar isso. Olha que incrível e que interessante todas essas questões. tá? Então, nós vemos, por exemplo. É, muitas lacunas ainda não são entendidas na astrofísica, tá? Eu, os próprios buracos negros que ficariam ali no centro das galáxias é, e seriam ali monstros engolidores de gases, poeiras, até a própria luz não escapa. né? Uh, mas, como eu falei, o universo elétrico vai trazer uma outra base muito forte sobre isso. E você pode. Isso é o grande barato, né, Márcio? A pessoa pode comparar os modelos, comparar as explicações ver os experimentos, ligar os pontos e ver qual que é o modelo mais sólido, o modelo que vai trazer mais respostas, o modelo que é experimental, o modelo que vai trazer links com outras coisas. Isso tem impacto na sua percepção de mundo e em você também. Então, quando você vê que alguns entendem, tá? Que você tem uma questão, por exemplo, dos próprios pulsares. Antes dos pulsares, a questão dos jatos cósmicos. Olha que interessante, pessoal. Segundo a astrofísica e astronomia, isso seriam jatos tá, de poeira, gases, em altíssimas temperaturas, que percorrem distâncias assim, aquelas distâncias que vocês já estão já habituados, que a, a astrofísica diz, bilhões e bilhões de anos-luz através do cosmos. Agora sabe o que é interessante, não é um vácuo. Como que esses jatos cósmicos vão percorrer uma distância tão grande? Mantendo esse formato comprimido, como se fosse um feixe de jato. Por que, que ele não se dissipa? A gravidade deveria ter uma ação, é a própria questão do vácuo. Agora, o magnetismo, ele consegue comprimir. Comprime gases, comprime partículas eletricamente carregadas, é o famoso plasma pinçado, ou Zepinche, que também, dentro do formato, tem um vídeo lá que eu explico com detalhes. E tem uma questão de manta, como se fosse um grande capacitor elétrico, e você tem duas superfícies separadas, uma carregada eletricamente, outra carregada negativamente, que vai reproduzir esse fenômeno cósmico, os jatos cósmicos. Outro também são as bolhas de Fermi. Isso aqui é muito interessante, porque de cara você já vê na imagem direta da direita, melhor dizendo, um padrão de toros um padrão que você vê uma galáxia ali no meio como se fosse na junção de dois ciclos, nessa interseção, tá? já mostra uma questão aí que nós já estamos acostumados, que entendemos as antigas cosmologias dos povos antigos daquilo que se trata. E essas bolhas de ferro, isso mesmo você acertou. O modelo atual não consegue dar explicações por que ela consegue emitir gigantescas quantidades de radiação gama. Teria que ter muita energia para esse corpo. Para trazer essa questão de radiação gama. E, dentro das premissas do modelo deles, eles não conseguem dar explicação. Por quê? Pessoal, preste muita atenção, isso aqui é chave. Tudo no modelo heliocêntrico eles vão apresentar aspectos mecânicos, cinéticos, vulcanismo, ventos, questões gravitacionais, colisões, explosões para tentar explicar, ou seja, o modelo do globo, é um modelo físico, as coisas acontecem mecanicamente, cineticamente, temperatura, colisão, explosão. Agora, o, o universo, ele é muito mais lindo, muito mais dinâmico, muito mais complexo de meramente algo analógico, algo cinético, algo mecânico algo físico. A própria questão do universo elétrico vai te dar a toda a dinâmica de como que o cosmos é, de como que o cosmos funciona e do propósito do cosmos. É algo muito mais lindo, muito mais lógico, muito mais dinâmico e muito mais complexo, mas claro, de forma que você possa entender. Que essa é uma grande preocupação que eu tenho, porque eu até quando eu conversei lá com o um tal do engenheiro da NASA ele falando, ah, as pessoas estão é, não mais acreditando naquilo que a gente fala. Eu falei assim, isso será que não é culpa de vocês? Porque vocês se enclausuraram, tá? E em vez de vocês levarem a ciência para todos, do mais humilde do país, lá na África, vocês simplesmente se colocaram como os grandes estrelos, ou por que não dizer, grandes sacerdotes né, do cientificismo, do que hoje em dia a ciência virou uma religião, infelizmente. E aí... Uh, vocês não têm mais o contato e a ciência ficou algo complexo demais. E não repassar das pessoas. Não que a realidade não possa ser complexa, por favor, me entendam. Mas que ficou isolado das pessoas e apenas um pequeno grupinho, uma panelinha ali, é a dona de toda a verdade, de todo o conhecimento. E eles são agora os novos deuses do conhecimento, tá? os novos Tahut Tot do antigo Egito, deus do conhecimento, da sabedoria. E ele falou: "É, nós erramos muito que realmente a gente ficou elitizado, nós ficamos enclausurados. Nós não levamos, na verdade, o que ele quis dizer, nós não levamos doutrinação do nosso modelo para as pessoas. Então, o que, que eles vão já martelar e já planejar mais questão, principalmente nas escolas de não mais por experimento como eles sempre fizeram, né? Mas por doutrinação para incalcutar ainda mais o modelo e mais restrições menos questionamento ou seja tudo aquilo que é anti ciência tá para tentar manter a estrutura desse modelo de pé uma, agora, uma só uma observação uma coisa também que está acontecendo é a privatização do setor aeroespacial né uh, especialmente espacial agora está passando por um processo onde uh, o, o, o governo vai transferindo para empresas, porque a empresa ela não tem obrigação de, de passar ali por uma, uma abertura do conhecimento, porque ela não está sendo financiada com, com dinheiro público, é um, é um investimento privado. Então, essas pesquisas, agora, a tendência é que elas passem cada vez mais para o setor privado, justamente para que não haja essa obrigatoriedade em compartilhar os segredos, aí as descobertas. Né? Deixa só eu só deixar. Deixa eu deixar um recado aqui, só agradecendo também aí o Donato pela participação e pela divulgação aí dos pacotes, está no chat, ele está divulgando, agora saiu aqui para mim, mas muito obrigado aí, Donato, te agradeço. Tá? É, lembrando também que nós teremos uma live, deixa eu deixar um recadinho rápido aqui, nós teremos uma live neste uh, domingo agora, dia 17 de abril, às 8h30 da noite, com três convidados, né? Eu vou receber aqui o Sniper One uh, do, que, dos Estados Unidos, Nikola, que fala muito sobre Nikola Tesla, que é a caráter né, de Nikola Tesla, o Inteligência Natural, Leandro Batista, e também o Rafael Hungria do Dakila Pesquisas. Teremos uma live então aqui domingo, às oito e meia da noite. Só deixando o um recado aqui. tá? Então apareçam lá também, estejam presentes. E vamos voltar aqui para a apresentação. Márcio, olha a escala do modelo. De no deixa centro. Eu te... Deixa eu te perguntar uma coisa, Júlio, rapidinho. Você quer fazer toda essa apresentação nessa aula de hoje ou você quer deixar uma parte para a gente fazer uma continuação? Eu já estou finalizando, já em questões de 10 minutos eu finalizo. Ah, é? Não, então tranquilo, eu te pergunto porque eu vi que ainda tem bastante slide. Aí, se você quiser fazer com mais calma, uma, uma segunda aula, não tem problema. Mas se até a gente fazer até umas duas horas e pouquinho, não tem problema. É só para okay. não ficar muita informação para os alunos, sim. é, para os inscritos o pessoal às vezes não consegue assimilar tanta informação se é muita informação nova, mas pode continuar que está tudo conectado, né? Manda bala aí. Sim, essa imagem da direita aqui ela é muito conhecida quando você vai digitar procurar imagens né, do cosmos do espaço. A questão no centro pessoal entre essas duas é, bolhas ou esferas aí na cor lilás, você tem seria a Via Láctea, Milky Way. Nós entendemos o tamanho, segundo o modelo que nos foi proposto, o tamanho da Via Láctea. Agora, olha o tamanho das duas bolhas. Olha, é, é muito maior que toda a Via Láctea. Isso tudo, radiação de raios gama. Sim, Márcio. É, não, é justamente aquilo que eu, que eu comentei aquela hora, né? porque se nós temos um, uma projeção num campo ou mesmo um campo magnético que condiciona a nossa percepção de todo o universo, a partir dessa perspectiva, nós sempre vamos ter essa, esse resultado, a via láctea no meio e a expansão do restante do universo ao redor. Né? Isso explicaria também pela holografia, pela projeção eletromagnética. Exato, Márcio. E geralmente uma expansão no formato toros. Formato. Exato, Taurus, perfeito. Né? Exato. Isso aqui é muito legal, pessoal, as bolhas de ferro. Tem lá dentro do vídeo no formato, deve ter mais ou menos uns 13, 14 minutos só falando da bolha de ferro. Detalhe que no formato eu estou fazendo em formato documentário, tá? Vídeos editados, com trilha sonora, com imagens, com efeitos especiais, tá? Aqui eu estou fazendo formato de aula, estou resumindo. As informações mais condensadas, todos os links tá? de artigos acadêmicos, de tudo está sendo colocado lá dentro do formato, você vai ter uma experiência sensacional com uma linguagem que você possa entender, tá? De maneira pousada, para você assimilar a cada imagem. Bem, a questão das bolhas de ferro, o que eu posso falar aqui para vocês? Isso aqui é muito interessante. A astrofísica, mas, falou o seguinte: olha, o que criam essas bolhas de ferro são buracos negros. O pessoal tá, ficou assim décadas. Ah, buracos negros, buracos negros, beleza. Aí eles tiveram uma oportunidade que eles sabiam que um buraco negro ia passar diante de formações de gases e poeiras, segundo a interpretação deles, tá? Eles estavam esperando observar a criação de bolhas de ferro. Porque eles falaram: não, as bolhas de ferro aí que a gente conhece. Foi um gigantesco buraco negro que engoliu gases, poeira e tal, e criou elas. Agora a gente está observando, vai acontecer né, em pouco tempo, essa experiência de um buraco negro se aproximar de gases e poeiras e a gente está esperando criar bolhas de ferro. Sabe o que aconteceu? Não virou bolha de ferro. Ou seja, não são buracos negros, isso é empírico, observado pela própria NASA, tá? que criam as bolhas de ferro. Ou seja, é um mistério para eles inexplicável dentro do modelo. Agora, e o universo elétrico? Será que explicaria as bolhas de ferro? E a resposta é positiva. Por fim, aqui nós temos a questão dos pulsares. Pessoal, um pulsar, ele tem, segundo o modelo cosmológico padrão, a rotação superior a uma broca de um dentista. A rotação dele é superior a uma hélice de liquidificador de helicóptero. Para você ter uma ideia, a hélice de um helicóptero tem 450 rotações. E um pulsar tem 42 mil rotações. E aí, quando você vai analisar. Sabe o que com o universo elétrico responde? O objeto não tem rotação nenhuma. É um fenômeno de pulsação e oscilação elétrica que vai produzir isso aí. Inclusive, um dos pulsares ele quebrou uma lei que eles não esperavam que quebrasse. Isso aqui é muito interessante. Existe a lei de Eddington. Essa lei ela tem. Uma classificação a qual ela coloca um limite máximo de luz que pode ser emitido por um determinado tamanho de corpo celeste. Ou seja, há uma proporção ligada ao tamanho do corpo celeste com o máximo de luz que ele possa emitir. Isso é uma lei, tá? Só que foi encontrado um pulsar que ele quebrou essa lei, ele excedeu essa lei. E ele seria uma coisa muito estranha, porque era um corpo celeste, uma estrela morta. Há mais de 50 anos, ela tinha, segundo a teoria vigente, se colapsado, morreu, estourou ali, explodiu. Tá? Só que 50 anos depois, ela começou a emitir luz 10 milhões de vezes superior ao Sol. Ou seja, como se fosse 10 milhões de sóis. Agora, o que faz esses objetos emitirem essa quantidade colossal de luz? Seria uma má interpretação do desvio para o vermelho e o que, que o universo elétrico coloca em relação a isso, tá? Então, uh, como eu falei para vocês que tudo é elétrico e os planetas também têm a sua conexão elétrica. Para mim finalizar aqui, pessoal, mostrar a questão do toro, Taurus para vocês. Aqui é Júpiter, tá? Mas lá no documentário que eu fiz mostra a questão de Saturno. Uh, eles tinham detectado polos, né, que são os polos norte e sul de Saturno, e eles viram o seguinte: ficou um determinado período longo sem aquela parte de Saturno receber a luz do Sol, devido aos movimentos de Saturno, inclinação, aquela coisa toda. Era esperado que aquele polo de Saturno que ficou sem receber a luz do Sol estivesse muito frio. A sonda que a Nasa enviou para Saturno, a Cassini, sabe o que, que ela colocou? Está extremamente quente esse polo de Saturno. Qual que é a explicação? Será que o eletromagnetismo teria uma questão? Será que tem conexões entre o Sol e os planetas que, independente se está tendo a frequência eletromagnética da radiação solar, mas através dos filamentos como uma grande teia? Uma grande árvore que tem a sua seiva que distribui para todos os frutos. Isso é interessante eu falar tudo isso para entrar aqui na questão do toros. A árvore e a questão transcendente. Agora, é uma questão, pessoal, muito interessante que eu quero repassar para você, que vai de encontro à parte metafísica, porque árvores são multiculturais. Qualquer cultura antiga, você vai encontrar como, por exemplo, os maias tinham a árvore do mundo. Você tinha também os celtas com a bilé, os nórdicos com a E todas as culturas antigas vão associar árvore com cosmologia. Lá na Bíblia, em Gênesis, nós temos árvores. No Éden, nós temos Cristo, Messias, relacionado a uma árvore, uma videira nós, como os ramos, e nós temos a questão da seiva da árvore, que seria a eletricidade do cosmo. Uma árvore, ela traz do solo os nutrientes, e a árvore ela está conectada aos cinco elementos. Está conectada à terra, não precisa nem eu dar explicações, conectada à água, conectada ao ar, porque a árvore, ela respira, ela faz a troca gasosa, tá? Inclusive, ela se alimenta de elétrons vindos do ar. Muitas tempestades de vento, a árvore, ela resistindo, ela se torna mais forte, as raízes crescem mais, a copa e a árvore, ela recebe maior quantidade de elétrons vindo do ar nas tempestades. E a árvore está ligada ao fogo. E fogo não é o fogo que você coloca ali na churrasqueira de sua casa, no churrasco de domingo. Fogo é a questão do sol as frequências eletromagnéticas do Sol. A árvore está ligado com a luz, com o fogo. Terra, água, ar, fogo. A árvore está conectada. Então, é, nós temos a questão em várias culturas sobre a árvore invertida, onde as raízes, como se fosse uma árvore de cabeça para baixo, as raízes estariam no céu e a copa das árvores na terra. Será porque nós não, cada um de nós, eu e você, somos os frutos... E a verdadeira cosmologia ela vai fazer aquilo que Deus ele fez com Abraão. Ele falou: Abraão, sai para fora da sua tenda. Eu faço um convite para você, vem estudar conosco, venha sair fora da sua tenda e vem olhar para o céu, contemplar sem preconce... é, questões preconcebidas de visão, mas contemplar as estrelas. E assim como Deus ele chamou as estrelas para Abraão. E Abraão para as estrelas, no Titã já dali sairá a sua descendência, a sua linhagem. Toda essa questão cosmológica é uma ligação muito forte com o espiritual, porque estrelas são como sementes. Nós somos os frutos, o pai é o bom agricultor. Então árvores são antenas e o cosmos como uma grande antena que ressoa. Então a luz ela faz um domo eletromagnético, onde a luz se propaga pelos vetores. Então, por que a vida física somente aqui na Terra é o local onde as frequências emanadas pelo plasma e o eletromagnetismo nutrem a vida? Por isso que você vai encontrar vida aqui na Terra. Então, como eu mostrei árvores aqui, uma questão do imã limalha de ferro, o padrão do Torres que você vai ver lá naquela imagem do sol. Em momentos anteriores aqui nessa live, repara a imagem do sol que a NASA tira, tá? São as imagens da NASA e compara com essa imagem da esquerda do padrão das linhas do campo magnético. A árvore céltica representa árvore, representa cosmologia, árvore representa campo magnético, árvore representa vida. E quando Deus ele falou para Adão e Eva: não coma da árvore do conhecimento do bem e do mal e quando eles comeram, lembra que eu falei que eu ia trazer um grande segredo aqui que eu ia deixar no final dessa live, quando eles comeram, eles caíram de dimensão, eles foram rebaixados, eles foram expulsos do jardim, eles vieram adentrar na realidade deste mundo, eles saíram da árvore da vida, saíram do Éden, e este mundo aqui é a cosmologia da árvore do conhecimento do bem e do mal, ou seja, ao comer daquela árvore eles adentraram na projeção holográfica da realidade deste cosmo, deste mundo. Então você tem árvores e o transcendente. A árvore está ligado com espiral, está ligado com Fibonacci, está ligado com magnetismo, está ligado com eletricidade, está ligado com o cosmo. A Yggdrasil, dentro da mitologia nórdica. E é interessante, Márcio, quantos mundos a Yggdrasil tinham conectados a essa árvore mundial? Você lembra? O número? Uh, o número de reinos é da Guidrásio. Olha, não lembro se era sete Outra. ou nove. Eu acho que são nove reinos, se não me engano. Exato, nove mundos, nove reinos. Isso. Quantas fases do plasma existem? Nove. Nove reinos da Guidrásio, nove fases do plasma. Aqui nós temos o padrão da árvore com esse torus no meio. Os nórdicos falavam que a gente vivia no tronco da árvore, né? No Midgar, no meio. Existiam dimensões acima, existiam dimensões abaixo. Os mundos da raiz e os mundos da copa. Árvore e o transcendente. Você pode ampliar um pouquinho mais para a gente mostrar aqui? Tórios tem a ver com a questão do toro, da maçã também. Tem todo um padrão, olha, para você ver, de furacões em espiral. Você tem toda a questão do campo magnético, da lente de um ferrocelo. Uh, inclusive lá no formato, o Márcio fala, está ah, aqui aberto aqui no canal, recomendo muito a questão da árvore cósmica, aonde que fala que Buda, ele teria viajado pelos tronco da árvore até os mundos inferiores, agora você vai ver é por dentro desse canudo né também chamado de portal das estrelas, ou portal dimensional, né? ou seja, viagens através do tempo e do espaço pelo campo magnético, então, Toda a ligação com o Fibonacci, com a flor do girassol, com o formato da nossa orelha, toda a questão do número do infinito é tridimensional. Essa imagem está escrito B à direita, que é a imagem, a segunda imagem da parte de cima, né? Tá em, é, tipo um, um espiral em vermelho. Você vê ele como se fosse também um número 8, um número do infinito. Tem toda a ligação com a geometria sagrada também a questão também com romanesco que é tipo um, um brócolis italiano lá do Mediterrâneo e você tem a questão fractal também as fractalidades estão envolvidas nisso aí e para me finalizar agora mas eu não poderia finalizar sem deixar essa frase eu que aprendi tanto aqui nessa casa e continuo aprendendo que eu aprendi já tinha ouvido falar de tórios com nascem raramente antes mas o entendimento eu falei opa que tem muito segredo aqui dá para ligar com diversas coisas a questão do tórax, você foi o primeiro a falar com o universo é formado de tórax, logo depois veio o Steve Torrens, Dr. Zeck, e mostrou. Opa, Júlio. O mecanismo do feedback para o universo te ensinar mais coisas sobre você mesmo. A biologia é um mecanismo de feedback. Que o universo utiliza para te ensinar mais sobre você mesmo. Está no micro, está no macro, frase do Nassim Haraman. Júlio, tenho certeza ensinar. que, tenho certeza que, se estivéssemos em um auditório agora, teria gente aplaudindo de pé, né? E. O pessoal ia estar é, bastante entusiasmado, né? É, eu é, transmito aqui a minha, uh, enfim, o, minha gratidão, primeiramente, né, pela sua participação, uh, sem palavras aí, excepcional essa aula, excepcional, muito completa, muito boa, marcou vários assuntos e conseguiu fechar bem, né, uh, o ponto ali, e, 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 e principalmente, uh, Linkar com o universo elétrico de uma maneira bem embasada, né? Então, acho que todos os alunos perceberam isso e agradeço imensamente aí por essa aula, né? Que eu também aprendi bastante, muito bom. Estou aprendendo bastante com esse módulo que você está trazendo no Instituto ali uh, do Universo Elétrico, um módulo muito legal. E lembrando, pessoal, né? Só lembrando aqui, Instituto Licência, essa foi a aula número 70. Tá, para os alunos, deixa eu colocar a página como aluno aqui para vocês verem. Uh, tá aqui, a gente criou agora esse módulo de lives e aulas abertas, né? Quem quiser, que for aluno, pode assistir lá direto no Instituto Licentia. Uh, o módulo Continuidade Física do Universo continua sendo o módulo com mais aulas, né? 34 aulas, eu vou trazer novas. E o módulo do julho já está indo para a quarta aula, já foram três aulas, você vê aqui. E semana que vem já tem a quarta aula, viu, oh, Marcos? Maravilha, muito bom, muito bom. E semana que vem também a gente vai fazer uma segunda parte dessa aula aqui, já aproveitar para avisar para todos, tá, pessoal? Semana que vem lá no canal uh, do Júlio Miranda, né? Para quem não se inscreveu no canal, é... ele está aqui, ó, na descrição do vídeo, aqui está a live que está passando, e na descrição da live você tem ali o link para o formato, você clicando ele vai abrir, né? Aqui o a, a página de venda do formato que é esse curso. Lembrando para quem quiser adquirir, pode usar o cupom de desconto. Deixa eu colocar aqui o bannerzinho do cupom de desconto para todos, beleza? Ali embaixo, cupom de desconto Julho DNA. Pode adquirir o, o, o formato lá por apenas r$100 ou todos os cursos do Instituto Licentia uh, por um ano, acesso a todos os grupos, todos os cursos, grupos no Telegram. É a plataforma acesso total, uh, o valor ali de R$ reais. Entrou ali, pacotes é o primeiro, licenciado anual. Tá? Todo, também pode adquirir em até 12 vezes no cartão, quiser pagar no Pix, entre em contato pelo telefone que está lá também na página do, uh, do Instituto, no site do Instituto. Tá? É... Lembrando também que no domingo nós teremos uma live às... 8 e meia da noite, dia 17 do 4, com três canais convidados. Vai ser é um bate-papo bem interessante aí, sobre informações ultra secretas, e cada um vai poder falar um pouco sobre uh, seus trabalhos no momento, o que cada canal está fazendo, né? E também a gente vai comentar assuntos polêmicos, assuntos. Uh, de várias ordens, né de várias. Uh, naturezas ali, então Sniper One, Nikola Tesla e USA, né? A caráter Leandro Batista, inteligência natural e Rafael Hungria de dar pesquisas. Vai ser um, uma live eu vou estar junto ali, né? Então vai estar o quarteto ali né? e estaremos aí. Vai ser uma primeira vez que a gente vai reunir é, essa galera aqui no Além da Nuvem, tá? Então estaremos lá domingo às oito e meia. Lá não, aqui, né? Aqui no Além da Nuvem, tá, pessoal? É... Deixa eu passar então para o Júlio, agradecendo. Quem não deixou o like, ainda aproveita para deixar o like, não se esqueçam de compartilhar. É... Enfim, a aula fantástica, né? A continuação dessa aula vai ser na semana que vem. Ah, é, eu ia mostrar o seguinte, esqueci de mostrar. Uh... Lá no vídeo, né? Então, tem a página do formato, tá? Entrando aqui no vídeo na descrição você tem o canal do Júlio Miranda. Clicou ali embaixo do, do link do formato, tem, tem o sininho aqui, deixa eu ver se está mostrando, vocês estão vendo? Estão, né? Beleza. Deixa eu aumentar aqui para todo mundo ver melhor. Inscreva-se no canal do Júlio Miranda, DNA Ciência de Deus, clicou ali, ele vai direto para a página do canal, direto para o link do canal uh, do Júlio, para a página inicial do canal, inscreve-se ali, eu já estou inscrito, você se inscreve, se ativa o sino para receber todas as notificações, tá? Muitos vídeos, muito conteúdo interessantíssimo lá também no canal do Júlio Miranda, DNA Ciência de Deus, nosso parceiro. Lembrando, o Júlio é nosso parceiro do Formate. Ele está lá na página, inclusive do Formate Cosmo e Ciência, como um dos instrutores aqui, né? E Vamos ampliar muito, cara. O formato vai ser uma verdadeira videoteca, né? uma enciclopédia virtual em forma de vídeos e estudos, e também posteriormente de obras né, que vamos trazer também, uh, sobre cosmologia investigativa, né? investigações cosmológicas e esse tipo de conteúdo que nós vimos hoje aqui. Tá? Estamos apenas começando e já temos 70 aulas lá. Entra, vem um força, vem apoiar esse trabalho. E eu passo aqui para o Júlio fazer as suas considerações finais. Agradecendo a todos os moderadores que nos ajudaram aí durante a live, né? A Rô, que está sempre presente aqui do, junto comigo, uh, todos os moderadores que participaram, o Donato que estava presente, a todo o público, todos os inscritos do canal Além da Nuvem, os membros do canal, todos que estiveram aí durante a live toda. Muito obrigado a todos. É tá? muito importante. É, não fazemos nada sozinhos. Muito importante a participação de todos vocês aqui. E eu passo para o Júlio fazer as suas considerações finais, agradecendo mais uma vez a excelente live. Gratidão. Só agradecer. É, agradecer a cada um que verá esse material posteriormente. O pessoal do meu canal, que eu sei que está aqui presente também. E. e... Para você que achou que acabou a informação, deixa eu dar uma aqui que eu já estava esquecendo. Eles observaram algo em Marte que só ocorre quando Marte está muito próximo da Terra. Nós sabemos que, uh, independente da concepção de modelo que você venha querer entender, Marte, no modelo heliocêntrico, ele tem um período de tempo eu acho que a cada 11 anos essa informação eu tenho que checar, tá? Não tenho certeza precisão. Depois se o Marcos quiser conferir, saber de quantos em quantos anos para poder passar que Marte, ele tá mais próximo da Terra, mas no modelo geocêntrico, tá? Marte, ele tem a questão que ele fica também circulando o Sol, mas claro. Tudo aqui numa escala muito menor e mais próxima. E Marte, ele tem um período que ele se aproxima mais das camadas eletrônicas da atmosfera. Também conhecida como lenosfera, magnetosfera, etc. E eles observaram que toda vez que Marte está então, nesse período mais próximo da Terra, ocorre uma atividade em Marte. Sempre. Eles começaram a investigar, eles viram esse padrão toda vez. E isso eles acharam que era uma correlação com o Sol. O Sol que provocava aquilo. É uma alteração muito drástica em Marte que ocorre. E lá no vídeo, lá no formato, eu estou explicando o que é que ocorre. E aí eles chegaram a conclusão conclusão. Isso aqui, pessoal, é, é lindo e maravilhoso. Não era o Sol que estava provocando isso, e era algo relacionado às camadas da atmosfera terrestre. Agora, quando você joga isso para o modelo heliocêntrico, como que Marte estaria a uma distância colossal da Terra e uma questão da gravidade atuar para ter uma interferência tão drástica em Marte ficaria muito difícil. Agora, quando você joga na escala, no modelo, a qual nós estamos pesquisando e trazendo as respostas, aí você vê a interação e você consegue correlacionar isso que a Terra está influenciando Marte. Como que você me explica isso, Michel No modelo heliocêntrico, que a Terra está trazendo uma alteração drástica para Marte? É complicado, né? É muito mais plausível se tiver um sistema conectado. Um sistema uh, com, uh, completamente conectado, como esse modelo elétrico ele, ele propõe, né? Então é fantástico. Gratidão, gratidão a você, a Rô, a cada um do pessoal que ajuda a construir esse canal que é um grande legado para a cosmologia. Hoje, pessoal, eu tirei uma tarde para me assistir lá no formate. As aulas que o Márcio repassou, inclusive tem outras, outros preletores excepcionais, falando sobre física quântica e sobre a questão da cosmovisão restaurada. Excepcional, excepcional material. Como eu falei, aqui é o melhor canal sobre cosmologia. Se você quer entender cosmologia sem ser doutinado com qualidade e quantidade, sempre coloquei aqui: tem excelentes pesquisadores que fazem isso de maneira muito séria e compromissada com. A verdade é pesquisa. Aponte ela para onde ela aponta. Com certeza. Obrigado, Júlio. Obrigado mais uma vez, obrigado a todos aí. E até a próxima. Não esqueçam da live domingo, oito e meia da noite. Aí. Estaremos todos presentes. E semana que vem nós continuamos esse assunto do formate, só que vai ser lá no canal do Júlio Miranda. Então já se inscreve lá, ativa o sino, o link está na descrição. Já para ficar preparado para receber a notificação quando for criado. Provavelmente vai ser na quinta-feira, dia 21, mas a gente vai confirmar nos próximos dias e vai divulgar. Quem é aluno do formato vai receber também por e-mail a notificação dessa aula aberta, que a segunda parte vai ser lá, que é esse lançamento do módulo de lives do Formate. Beleza? Então, obrigado a todos. Até o próximo vídeo.